كوفيفين روبوفكر الناشون جيسي بودوير كوان نون ميتوكس ميديسين وشنجك ويتفن الناشون جيسي كريس فردن مان مفيفين روبوتي الناشون جيسي نفيلي وقدر واشاور كريس رومان تاقوه أشيلي كي رومان تارلس كير بوين ميتي بيوغيدي هيك lo que puede pasar. Vamos a que witness que Charles Kari Marchi fue por un Afirada como toque, como tuburi, como ancheri, non pava, non é de pedra, como tuburi, que con, torre de vencedores da chavo, que é a mente de ver, eu vou para o céu. É hoje, é a mente de ver. Eu vou ser sempre mais. Que é bem mais tipo de número quatro naquele witnesses Kari até Charles foi por puro que é tipo de eu como por pouco vou também como vai ser Bueno, me asusté de sí. Todo el libro se me ha echado. Que me tuve que recobrar por ser. ¿No, Charles? No, Charles. ¿Va a ir marchi? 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 Vamos a seguir. No,
heavenly course, mas ensinada eternally, que é 40 volts. Mari Kohl, Amir Wegers, Kutta Reber Kohl, Yara Rubin, Akke K. Kohl, Uwese Bukama Lata, Wera Kutchen, Eiffel Kohl. Weken hy, Sabar Witness in Ye, Wera Kirlu, Gracias.